tudo a mim miou, se por bom dizer benino tudo, se por Santo Espírito vim, porque ele me é sua compreensão. Não está feio, não está para registrar emissão, na emissão sa, e não tem nenhum problema na internet, e não te pedi, tu sabe que não tem a registrar, nem para nenhum problema, na pré-comancer. Graças a Deus. Graças a Deus, meus amigos. Olha só, pessoal. Cadê vinha? Prestei atenção se tu sabe como me refletir. Não tá pra ler su... tu sabe que evento que te revê a que sem é Jesus Cristo lê Jesus Cristo tá pra fazer conversação a que fam que não tem Samari Jesus te fatigue e tu disse Jesus tem que te ali na um lapil acho que manger e Jesus te chita a bom côté e um côté que toute fam tá tiré de l'eau. E Jesus te mandou e um tigu de l'eau. Nessa, ele pode compreender, porque ele te conhece que Jesus tem um mundo juif. E ele pode compreender porque sabe Jesus tá mandou e um tigu de l'eau vindo com ele. Compreende isso? E Jesus disse, ah, mulher, e Jesus te disse, Jesus te disse com sa, se o te conhece, sabe onde dizer, vai, vai lá. Se o te conhece que o mundo que mandei um tigo de lobo, ué, se o mesmo que tá mandando, ba, o tigo de lobo, ué. Lessa, se tá cá, ba, o nan de lobo que vai lá, via. Famblan diz, messie, o paguém vessou. Chama o teu marido. E... mas ele te vle recevoir tigou de l'eau ça Jésus te dit com ça aller relé Marie il te dit mon pagain Marie Jésus dit com ça ou gain raison dit au pagain Marie parce que ou passé cinq Marie déjà et puis non cap vive avec au colia c'est pas Marie ou lié mais mes amis Jésus o passado triste pat condamné le Jésus te dit com ça ça veut dire que femme ça ali tap essayer recevoir contentement sur la ville sur la vie pâle amoureuse mais il est pas capable de faire com ça Jésus pat pat bali un reproche ou soit faire lui songer tout saut passé que il tap marché dans péché ou soit quelque bagaille com ça. Jesus não queria. Jesus pat vle fortalecer. Condanil da tristeza. Comprendo isso, ou sua fé tristeza, angústia e tap ganhar sua la vie amoureuse. Vin augmenter. Jesus pat vle fazer com isso. De que o passado. Comprendo? Mas o passado. Mas Jesus tap vle para um montrer que ele está capaz de receber uma transformação neta ela... se ele changer a atitude dele. Essa fama que só tinha nessa maré, ele tem que ter voar Jesus por lhe aler por lhe aler ele Marie-Li por Jesus Bali glow que se sente esprit automaticamente ele te marcha pleno contentamento. Acho que Paulo Bondia diz que ele te quitou tudo. Cristo lhe está ganhando a mesma parte, tudo louco fisicamente, e ele te obedeu a Paulo Jesus. Mas, que o objetivo que Jesus ganha por todo mundo? Por todo mundo que marcha na angústia, na tristeza. Que é que bom dia vle fazer sobre a vida? Que é um mundo que eu marche passei para lá para essayer ganhar ao menos um tis soulagement? Nem eu pode co joen soulagement? Que sa Jesus vle fazer sobre a vida? Jesus se wash. Jesus se wash que enterre sot passeno. E fazer ressuscitar e Jesus uma nova criação, fé no guiné e um lot visão e livre banu e um lavi nef. Então ele quer lessa Jesus vle que no vin enterre sot passeno por fé no tu nenhum lot mundo. Esse que eu conheço,
Est-ce que vous croyez ça? Est-ce que vous croyez ça? Est-ce que vous croyez que Jésus possa fazer isso, fazer capable de de você faire uma ça? nova criatura, Faire tout nenhum Jesus l'autre está monde? colocado aí, Mas ele toujours nous disse mettez mesmo un pile que Jesus estragaria témoignages, suas vidas, plusieurs témoignages dans les réseaux estragaria sociaux, ça, un monde qui tape marcher dans une façon errée, monde qui tape um marcher dans le dia, péché, monde qui tape quando souffrir, nenhum jour. Sorti num moment e eu te delivrei, te a sua net na ideia, minha sua Senhor Jesus Cristo, palavra, lei a sua eu te promessa, assinei quando se parole, bom dia. entendeu Sorti num tudo moment e isso, eu te rende, te na minha bom vive, dia vivant. essas pessoas, Mundo saiu, acreditando nelas, puisque eu te mette confiança em apegaram Jesus, não suas pratique. vidas, sujeitaram Só suas que não, mãe, eu vidas te a submeto ela, a ti, eu, e sou Paulo, bom o que dia, aconteceu? bom dia te feio As graça. suas ideias, seus Compreende? Bom dia pensamentos, te changer suas toute promessas, pensée, pai, eu, toute l'idée, pai, eu. sepultaram Compreende? Ça veut dire que mundo que ué témoignage na rede social, profundamente ça, e eu te enterrei os sou pesadelos passeio. antigos, a Compreende? vida E eu te amarga larguei la vie amé, que la vie fez amé, la vie nascer nan suas tristesse, nan angoisse, eu novas tapinha. criaturas. E bom dia te feio Então, outro nenhum lot mundo. novamente, Bom dia te baio um um lide novo nef. espírito, um Bom dia novo te baio um coração, l'esprit nef, um ke uma nef. vida nova. E um la vie nef. O passado Compreende? é apenas Só lembrado passei para pa mostrar yo, e eu songei fazer simplesmente entender por que yo sou, témoigner sous pouvoir, bon que Dieu. Deus é grande, Pour é rico, témoigner que bon Dieu perfeito, vivant, e ele não faz coisa que bon Dieu pequenina, plein de ele perfection, e faz bon Dieu coisa grande. parfait, aucun bagay petit, bon Dieu E fait porque ele seulement é bagay perfeito, ele não grand. faz E nada puisque bon Dieu impossível, gagne perfection, il fait seulement bagay qui nada, gagne perfection. ele faz Bon de Dieu pas grande, fait rien de bom e qui, perfeito. quand même. Bon Dieu fait E tout para bagaille fazer à perfection. da nossa vida Comprende? estragada uma vida Ça veut nova, dire que pour perfeita, bon Dieu faire nous tourner un autre tem monde, que se sepultar bon a Dieu velha voulait vida, nous velha vienne natureza, enterrer o chaud passé passado nous un. antigo, Bon Dieu as voulait nous amarguras, vienne enterrer tristezas, toute tem que exigence se lâchée par nous. sepultar Qui marchait o contre la volonté, coração lui. magoado, Faut que nous baillons l'autre monde esquisse. amargurado, Faut que nous quittions tout chagrin. ressentido, Faut que nous ódio, larguions tout chagrin. falta de Faut que perdão, nous tudo tem que résoudre ser sepultado. problèmes sur un qui nous gagnons dans quelque part. Essa é a Ça, ideia que Jesus ça estava c'est passando para objectif. Ça, aqueles c'est que l'idée que Jésus Ele t'a quer, montré. Femme qui était minha sortie amiga, dans le meu pays amigo, Samarie. mudar Non, tant a l'autant. Bon sua Dieu vida, voulait changer la vie, mes transformar amis. a Bon sua Dieu vida voulait numa transformer la vie. Bon Dieu. uma Bon Dieu nova voulait criatura. faire ou tourner Ele l'autre não quer monde. consertar sua vida. Comprenez? Ele não quer Bon remendar Dieu sua voulait vida. faire Ele quer ou fazer tourner uma l'autre monde. nova, Bon Dieu nova voulait criatura, faire ou nova recevoir vida. une transformation nette. Il Tudo voulait novo. bah, oui, on l'avait neuf. Você crê nisso? Est-ce que eu Você crois ça? acredita nisso? Est-ce que eu crois ça É vraiment? isso que Jesus C'est quer ça fazer. que Bon Dieu voulait Mas faire sur la ele vie. não pode Mais Bon fazer Dieu pas de capable você faire ou tourner un autre monde. uma vida nova, Bon quando Dieu a sua pas vida capable bah ou la ainda vie está neuf. frente, você tem que Si ou continue deixar insister ser qu'embe sepultada Yon la vie ancienne, ou faut ou sepultar enterrer sur passé pau, essa velha faut ou natureza, décider esse enterrer orgulho, exigence la chapeau, amargo, tout chagrin, tout rancune, amargura, toute angoisse, você carrega toute la peine. dores, Peut-être ou te feridas quitter un pile antigas em blessé seu spirituel, dia. O seu nan quelque passado está pau, presente saut na sua vida passé todo ou dia. influencer Então, ou nan présent moment. Ça veut dire que tous les jours, chaque jour, Satan vient accuser ou il vient influencer ou faire un peu de méchanceté. Satan fait ou songer moment difficile que ou t'es passé pour ou marcher mal nan présent moment. Satan pas voulait que ou oublier ce qui passé pau. Satan pa vle ou vin bay lot nou meski. Satan vle ou vin mache plen nan gwas, nan tristez, ki ou vle vin pren revanche. Men, Jezi vle nou vin enterre sot pase pa. Mas sepultar de uma forma Compren? Que não pode ser e... de forma nenhuma. Bon Dieu vle nou vin enterre sot pase é pa nou, se telman ki nou pa, nou pa jam itilize l anko. Moman sot pase, compren? E bon Dieu, Jésus, c'est wash. Jesus é Lui, a c'est wash. Que Faut que nous utilisions sa vie à wash que Jésus pour sepulta nous enterrer sur le passé par nous. E faz Toute exigence lâche par nous. De você uma nova e bon Dieu va faire nous tourner un autre monde. Esse é o milagre. Ça, c'est pigouo miracle que bon Dieu voulait faire sur la vie. Recebe milagres de cura, Par de exemple, vida.
Ampimun dos vícios tem sua dizia mun deja recebo ampil miracle e eu deja recebo um mariage né ou soa e uma transformação de mariage eu me se o mundo parle enterre sot passe pa yo tout sot passe mauvais sot passe tout angoisse tout souvenir tout mémoire souffrance yo pa bli enterre tout paga sa yo yo pa capable recevoir ay un la vie nef peut-être gen tout monde qui te souffri a bisexuel nans enfance li. Ela não esquece. E há pelo mundo que eu pavle enterrei seu passé, sabe? Não pode ter uma vida nova. Como nessa ali para capaz receber uma vida nova. Como é possível não presente momento ou receber uma vida nova se eu insistir por continuar, por que ter não quer pau e mover circunstâncias ou ter passé na momento seu passé. Comprende isso, sabe? Lá sabe, li pai te lanhei ou conquerei um pil bagai material, li pai te lanhei ou conquerei tudo bagai materialmente, se o continue a criar um tristeza, se tu sabe que te passei não tem o tempo. Então, você quer... Lá sabe, meus amigos, esse que eu vou receber uma vida nef. Você quer beber da esse que eu vou boer, glossar, gloar que Jesus vou baú, que você sente esse acho que o Santo Espírito é ele que é responsável por banu bom comprando, é ele que banu direção, é ele que banu um bom consciência, é ele que banu libê, Senhor Jesus Cristo. Ele quer. Se o Santo Espírito que lhe possedeu, é por lhe fazer com isso, foco ou enterrer a exigência do chapéu. Se é por ter de sair, que na fé na campai su wash angular, wash que simbolize Jesus construtor comprende wash que ampil mundo te rejetel que le monde rejetel que vai sepultar mas vai se através de Jesus apagar ele era ele te como um wash que o absorvia a Jesus por Jesus é essa peça. Por enterrer só de passar pau. Jesus vle. Você acredita? Jesus vle transformar a vida. Pau, isso que eu conheço. Se eu conheço, sa. Em uma das. Não, de manhã, sa. Lé o rever na quer que universal. Não importa. Rever na lei universal, a proposição com sa. Paga em problema se o Alê não tampa Salomão, que se é um belo tampa. Que ganha um paquinho grátis por meter machine pau e tudo pagar isso é grátis, ou soar se o Alê não quer que liga universal que sempre que pabel fisicamente, não é um cotê, não é um cotê que pabel tanco tampa Salomão. Paga em problema. Paga em problema se o Alê não é um liglis que ganhou um pasté que fale bem, lancreolo, que lhe fale bem, ou soar se ser um pasté que para fale creolo é bem, se um pasté que para fale creolo. Paga em problema se o Alê não quer que liglis universal que fale creolo, que fale português, que fale inglês, que fale espanhol. Paga em problema se o cuté para o olho bom dizer, se o comprar ali bom dizer vai fazer o graça. Comprendo tudo isso, eu apreciei o ai um tio-wash que simboliza o Senhor Jesus Cristo. E eu apreciei tudo isso que é aqui na Bíblia por utilizar a qual, ou agir a qual, e eu apreciei o ai um lavinef. Na história, diz que não tem lotan que lei um ai da vle liberté e um mundo que envia o teme dele na prisão, e eu tá bali um tio-wash blan. E tio-wash blan tá simbolizar liberté chuli comprende e se o wash blanc que ele vem receber o amém amém uá tá simbolizar que ele tá receber a liberação neta e na mesma janta se o wash o receber na igreja vai simbolizar Senhor Jesus Cristo que já salveu e o assimento saque ele te baú. Mas você vai e o enterrar tudo só para ser pau. Você vai ter que. Né? Foco o. Aceitar. Foco o. Aceitar. Jesus. Foco o. Decidir. Submeter o. Supawol. Bom dia. Comprando? E você pode ser. E você recebe uma. O enterrar só para ser pau. E Jesus vai baú uma vida nef. Jesus te promete, meus amigos, que ele te vinha para o banho da vida e da vida em quantidade. Você sabe que Jesus vai levar a partir do momento. Então,
Você é o nosso sa, da manhã. Mãe, invitei-o por participação da Kno. Não te mancha ou apreciar um tio Wash. Não quer que a Nem pode a Igreja Universal. Vini não a foi com sa. Vini por submeter tudo é o. Não, meu bom dia. Vini por te livrar de tudo o neto. Não, meu Senhor Jesus Cristo. Tranquilo mesmo de ti. O fam samaritan, li samaritan, li te di, al, al, rele mari, ou li te di m pa gen mari, li te di, oui, ou gen rezon di ou pa gen mari, paske ou passe 5 mari deja, epi nom kativ ave ou kolia, se pa mari ou liye. Me li te di kon sa, simplement pou li sonje ki li tap benzoen, enterre sot passe pa ou pou li komanse yon la vinef. Parce que personne n'est pas capable d'enterrer ce passé pâle si il continue d'insister pour marcher d'après tout chagrin rancune qui est dans ce pâle. Faut ou quitter tout ce passé pâle, tout rancune, tout chagrin, il faut ou bailler une esquisse, faut ou accepter la transformation que bon Dieu voulait faire sur la vie. Il faut que bon Dieu fasse bon Dieu même moins faire sur la vie moins tout ça que vous voulez faire. Et bon Dieu va faire volonté par sur la vie, mes amis. Ça, c'est campagne na fé dans dimanche. N'importe l'Église universelle. Onde quer que você for, não tu para tu o ali, onde vai servir, a que servir, até para o baú em direção, da preto saque aqui na Bíblia, tá bom? Isso não é uma campanha. E isso é para um campai para nós ganhar um full moon na igreja nova. Não, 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 isso é um campai para de todo mundo que marcha na situação com isso. Tem um pino que marcha na tristeza e bom dia, babá, baiô, lá, vi, né? Campai, isso aí, você é para um. Que ganhe e um charge espiritual manso, foco ou meter la vie ancien e la vie na tristeza, plena tristeza no hotel, por recevoir um la vie neuf. E o ab utilizar Jesus que lhe come um wash por enterrar toda la vie ancien. Demena toda a Igreja Universal, o suan antimansa. Ale a la foi com sa. E bom dia, vá. Bon Dieu va utiliser serviteur pâle pour baouiller une direction pour recevoir la vie. Bon Dieu va faire ça. Bon Dieu va faire comme ça. Agora, et nous même qui dans le moment ça, si bon Dieu touche dans ou pour faire comme ça, à travers campagne, n'a fait, ou mettre faire comme ça. D'accord? Não dimanche ça, c'est pour bon Dieu bénir nous tous, dans le nom de Jésus. Pendant toute la journée, de matin, à soir, et après-midi, tout. Ou pas besoin de payer rien, tout bagage c'est gratis. Ou besoin, juste, délivrer tête honnête sur l'hôtel bon Dieu vivant, et bon Dieu va barou, et on la vit neuf. Jusqu'à demain, dans le nom de Jésus. Amen.